E aí, turminha, hoje a gente vai resolver o problema. Tá dando para acessar o Minecraft 1.17. Foi lançado esses dias. Então, vamos ver o erro aqui primeiro. Você vai abrir o seu launcher. Pode ser o Enigma ou outro que você tenha. Criar um novo perfil aqui. 17 Minecraft 1.17 e vamos aqui selecionar a última versão que acabou de ser lançada, né? 1.17. Salvar o perfil. Vamos selecionar ele aqui. Bom, então está selecionado aqui o Minecraft 1.17. Dá o play para ver o erro que tá dando. Tá aí o erro. Esse aqui é o problema que tá acontecendo aí com todo mundo. É a falta do arquivo Java, né? Então a gente vai colocar esse arquivo que tá faltando na pasta do Java para resolver esse erro. Vamos fechar aqui. Você vai abrir o link que eu vou deixar aí na descrição do vídeo, que é para baixar o arquivo do Java que está faltando. Você vai entrar no link e vai descer até aqui, o Windows 64. Provavelmente o seu Windows é 64, mas se o teu for 32, você vai ter que dar uma procurada aí se você acha 32, mas provavelmente o seu é 64, porque todas as máquinas atuais são 64. Você vai baixar a versão Compressed, que é a versão compactada aqui. É só clicar, aceitar aqui e fazer o download. Aqui você coloca um lugar para baixar, né? Para você executar esse arquivo, você vai precisar ter o WinRAR instalado na sua máquina. Caso você não tenha, ele não apareça o símbolo dos livrinhos aqui, você vai acessar o link do WinRAR que eu vou deixar aí na descrição do vídeo. Ele vai acessar este site. Você vai vir aqui na versão Português Brazilian, que é a versão em português. Vai salvar ele. Vai clicar aqui para executar. Sim. E vai apertar instalar e concluir. Eu já estou com o meu instalado aqui, então não vou instalar. Aí você vai vir aqui e clicar em cima do arquivo, selecionar ele aqui, extrair para. Você vai acessar o seu disco C aqui, o disco local onde está o teu sistema. Vai em arquivos de programas, Java. E deixa selecionada a pasta Java aqui. Aí dá um OK. Sim. Ele vai usar aqui os arquivos da pasta que você selecionou. Agora já pode fechar aqui. Pode fechar. Vamos abrir novamente. Está selecionado 1.17. Vamos ver se agora ele vai iniciar. Permanece o erro. Permanece o erro.
vocês viram, não deu certo aqui na minha máquina. Pode ser que na sua deu certo, mas se não deu certo, tem um segundo procedimento que esse é para funcionar. Então, o primeiro passo, a gente vai baixar outro Java, né, o open source. O link eu vou deixar aí na descrição também. Você vai entrar no link. Escolher um JDK16 e OpenJ9 e fazer o download. Bom, depois de uma eternidade, tá aqui o download, a gente vai abrir, executar, dar next, aceita, next, next, install. Sim. Finish. Tá, instalação concluída. Vamos abrir a pasta aqui do Windows, arquivos de programas, open. Vamos abrir a pasta aqui, ó, OpenJ9, JDK, bin. Aqui a gente vai copiar esse endereço. Botão direito, copiar. Pode fechar aqui. Vamos abrir o Minecraft novamente. Aí no seu perfil, tanto faz se é no Xenigma ou se você joga o original, você vai editar o seu perfil e vai colocar no executável. Vai apagar a barrinha aqui antes do Java W, tudo que tem antes aqui, deletar e vai botão direito. Aqui não funciona o botão direito, então você vai ter que dar Ctrl mais V para colar. Salvar. E agora que nós vai funcionar.